pessoal, tudo bem? Eu estou aqui fazendo um vídeo para contar e compartilhar um pouco da minha experiência em ter ficado em primeiro colocado na prova da UFAL. Queria agradecer a oportunidade de estar compartilhando isso, agradecer ao professor Alisson e ao Psicologia Nova. Enfim, esse curso realmente eu não esperava, esse concurso. Eu fiz o mesmo concurso em 2014, havia conseguido ficar em quinto lugar. Nesse, praticamente, eu tive um mês de preparação, um mês bem intenso, mas como ele veio do mesmo assunto de 2014, eu meio que já tinha estudado bastante em 2014, e o que eu fiz, na verdade, foi fazer uma revisão com questões de concurso. A prova caiu no Dia dos Pais, o que facilitou bastante, porque teve muitos faltosos. Mas eu creio que uma estratégia que eu utilizo sempre é ver quais são as minhas aptidões e aquilo que eu também não sou muito bom e tentar alinhar isso junto com o edital embaixo do braço. Né? Então, de cara, eu vi que ele não ia ter a avaliação de títulos, não ia ter redação, era uma prova objetiva de poucas questões e eu tentei otimizar resolvendo questões onde o peso seria maior. Então, geralmente eu faço isso, visto, nesse caso, em português e conhecimento específico. Já raciocínio lógico, porque eu tenho muita dificuldade, eu não conto com esses pontos. Então, essa é uma estratégia que eu venho utilizando em concurso e geralmente tá vindo com os resultados bastante significativos. Esse concurso foi realizado pela banca Copev, eu já tenho um pouco de experiência com ele, que é aqui no estado de Alagoas, onde eu moro, embora eu seja de Belém do Pará, moro aqui há muitos anos. Não tenho pretensão nenhuma de sair desse estado, embora já saí para fazer alguns concursos, já trabalhei alguns concursos na região Nordeste. E tenho pretensão de continuar em Maceió. E vi essa oportunidade de fazer da UFAL, é um órgão bastante interessante. Já sou concursado numa empresa pública há quase 5 anos e ela está ameaçada de extinguir ou de privatizar. É uma empresa de mobilidade urbana e, baseado nisso, eu tive que, sempre foi interesse meu fazer para ter um regime estatutário, e vi na UFAL uma oportunidade de realizar esse sonho. E ainda bem que deu certo, né? O grande diferencial nesse concurso foi justamente isso, porque você tem critérios de desempate. Quando me debruço sobre o edital, eu vejo que específico e português eram critérios de desempate. Então, toda a energia que eu tive, eu me forcei a estudar para esse tipo de diferencial. O meu método, basicamente, é ler artigo e resolver questões sobre aquele tema. Lógico que pela banca a gente já sabe, mesmo que ele coloque no edital, o que é que ele pode vir cobrando ou não pela experiência que a gente tem. Então, nesse caso, não foi diferente, né? Veio bastante novidades. Eu sabia que tinha feito uma prova boa, não sabia que seria o suficiente para passar. Como iam ter sido aprovados, eu achava que realmente ia passar entre os 5, mas não sabia que ia ficar em primeiro lugar. E teve esse cancelamento de 5 questões, que eu acho bastante. Não beneficiou, perdi 4 pontos, se eu não me engano, mas mesmo assim ainda deu para ficar em primeiro, né? Então é isso. Eu me preparei especificamente fazendo parte de grupos, porque geralmente quando alguém me pergunta sobre concursos, a primeira coisa que eu digo é você criar o clima de concurso, e criar o clima é você fazer parte de grupos de WhatsApp, no caso daqui da gente, do Psicologia Nova, fazia parte de grupos da ABIN, grupos da EBSE, grupos de diversas disciplinas diferentes. Então, assim, isso me ajudou bastante para saber, toda vez que eu pensava em descansar, eu lembro que alguém estava estudando, postava no grupo, o Alisson, e o material dele também é muito bom. Eu utilizei o mesmo material de 2014, eu ainda utilizo ele, tão bom que o material era, do Psicologia Nova, e até hoje eu uso ele como referencial. Mas eu não aconselho, né? Porque você tem sempre atualizações de novos temas, de bancas específicas, e o Alisson consegue fazer isso, pelo menos é o melhor que tem do Brasil em relação à produção de conteúdo para concurso na área da psicologia. Isso já ajudou bastante.
Me dediquei bastante em 2014 e ao longo desses anos eu meio que dei uma queda de produtividade, de intensidade e valorizei mais a qualidade do estudo. Então, assim, o diferencial foi baixar um aplicativo de questões de concurso e resolver a todo o tempo que eu tinha, inclusive no banheiro, ou numa fila do banco, no estacionamento, esperando minha esposa no trabalho, enfim. Como não tinha tempo para ler especificamente, eu acho que isso foi um diferencial bastante grande, atrelado à ideia de você estar fazendo parte de grupos de WhatsApp, de Telegram, de concurso, porque você entra no clima de concurso. Eu acho que esse foi o grande diferencial de eu ter passado na UFAL. Vou compartilhar outras experiências que eu tive em relação a outros concursos com você. Então, dando continuidade aqui às perguntas, vamos para a próxima pergunta. Quais concursos eu já fiz e por quê? Qual foi a estratégia que eu utilizei para não desistir, para insistir ao longo desse tempo? Eu, quando me formei, eu tive a oportunidade de trabalhar na Marinha, não na minha área, não na área da psicologia, em outra área. Financeiramente, compensava bastante e eu meio que abandonei a minha área. Trabalhei 5 anos. Com outras habilidades. E aí, um belo dia, uma colega minha passou num concurso muito bom na área da psicologia. Ela estudou comigo na faculdade. E aí eu comecei a avaliar as minhas habilidades e ver se também eu teria condições de fazer isso, de passar num concurso principalmente federal. E aí eu me organizei, pedi o desligamento dessa empresa. Nessa época eu tinha uma loja de produtos para recém-nascidos. E me programei para um horário estar nessa loja e no outro horário eu estar estudando. E praticamente eu fiz isso durante um ano e durante o ano todo eu tive resultados bastante interessantes. Eu praticamente estudava 6 horas por dia, mas com muita qualidade. De cara eu percebi que tinha coisas que eu tinha habilidades, ou seja, tinha facilidades, e tinha outras que eu tinha dificuldade, eu preferi valorizar as minhas habilidades e, coincidentemente, as minhas habilidades eram aquelas que eram mais aproveitadas em concursos, onde tinha um peso maior, no caso específico, e português. As outras disciplinas que cobrava, administração pública, eventualmente informática ou matemática, raciocínio lógico, realmente eu era um desastre. Mas eu fiz uns cálculos e vi que se eu fosse bom nessas duas disciplinas, dava para mim ter resultados positivo, ou pelo menos dava para disputar cabeça a cabeça com os concorrentes. Mas como eu estava muito tempo longe da minha atividade, da minha profissão, eu percebi que eu precisava nivelar o meu conhecimento. Na verdade, já tinha abandonado, meio que esquecido tudo aquilo que eu tinha aprendido, que eu poderia ter aproveitado. E aí eu precisava nivelar esse conhecimento e o único lugar que eu achei suporte com qualidade foi com o Alisson Barros. Na época ele fazia parte de outra empresa de concursos, mas ele já produzia conteúdos para psicologia e ali me ajudou bastante. Então eu praticamente comprei um produto que ele tinha muitos conteúdos sobre o TRT-15 e ele ajudou bastante nesses estudos. Eu praticamente devorei essa apostila. Ela era mais ou menos, quando eu imprimi, umas 12 apostilas e ajudou bastante para eu nivelar e poder disputar com aquelas pessoas que já estavam vindo caminhando há muito tempo. Então, qual foram os meus resultados? Eu passei em primeiro lugar na prova objetiva da EBSER de Pernambuco e na prova de títulos fui para segundo lugar, ainda assumi lá um tempo depois. Na EBSER de Alagoas, eu fiquei em primeiro lugar na prova objetiva e na prova de títulos eu caí para segundo lugar. Na CBTU eu fiquei em primeiro lugar, que é o que hoje eu trabalho. Na uma empresa estadual, pública, a Casal, eu fiquei em segundo lugar também. Cheguei a trabalhar um mês numa prefeitura que eu também tinha passado. Fiz em Sergipe alguns concursos. Não são resultados suficientes para poder ter assumido, né? Fui aprovado, 7º e alguns desses. Nesse intervalo eu fiz concurso do IBGE, fiz concurso para outras áreas
E tive resultados bons também. Então, o que me ajudou foi fazer concurso, independente de ser na área ou não. Na área, lógico, facilitava como a banca pensava, mas fazer concursos para outra área e outras bancas também me ajudou bastante no processo de criar disciplina, no processo de calcular tempo de prova. A minha tática geralmente é essa, em qualquer concurso, é português em específico. E geralmente eu faço a prova corrida, em uma hora eu termino a prova e depois eu volto para fazer a prova de novo. Eu acho que esse método é totalmente errado, mas está funcionando para mim. Eu não consigo modelar ele de uma outra maneira. Está funcionando para mim e eu continuo com ele. E no caso, depois que eu faço a prova toda, eu volto para a prova e eu troco muitas questões. Isso também é errado, estatisticamente você tem prejuízo quando você faz isso, mas para mim, geralmente nessa troca eu troco pelas questões corretas, é até engraçado, né? Então existem alguns pontos de convergência e alguns pontos de divergência com o que eu observo de outras pessoas que já fazem provas de concurso, né? Mas o importante é isso, que você crie um método próprio, que você compare os seus resultados de concurso a concurso e otimize aquilo que você tem mais potencial. Você veja basicamente com o edital embaixo do braço, você vê aquelas questões que têm mais peso, e se você tiver pouco tempo para focar neles, você pelo menos foque nessas disciplinas que têm um peso maior, que no final das contas vai ser ela o diferencial, vai ser ela que vai fazer os critérios de desempate. Né? Então foi essa experiência minha com o concurso. Vamos lá para outra pergunta, né? Qual é a mensagem que eu deixo para você que está estudando para concurso público na área da psicologia? Eu basicamente sou um estudo de caso de uma pessoa que estava fora da área há muito tempo, precisei voltar para a minha área, precisava competir com pessoas que já estavam num ritmo bastante tenso, comprei um curso muito bom para me nivelar contra os meus concorrentes. E é isso, assim, eu sou aquela pessoa que, quando botei para fazer concurso, eu não me coloquei uma outra opção, né? Não existia possibilidade de não passar, eu tinha uma certeza disso, eu só não sabia quando. E aí, quanto mais tempo você se preparar, melhor. Agora demora o tempo que for para que você tenha certeza que isso é o seu desejo, a sua inclinação, e não mude de rota de jeito nenhum, porque vai surgir oportunidade de emprego, vai surgir ofertas tentadoras, mas se é isso que você quer, mantenha o foco. Então, praticamente eu usei três frases que me guiam hoje para tudo que eu faço, inclusive para concurso. A primeira frase é que daqui a um ano você vai ter desejado começar hoje, né? Se você ainda está em dúvida, não protele mais, adquira esses cursos que o Alisson coloca disponível, ou seja, tem para todos os tipos, todos os bolsos, todos os gostos, tem gratuito, tem conteúdo exclusivo. Então, se você não sabe por onde começar, esse talvez seja um bom caminho. Agora tome essa decisão e não mude de jeito nenhum para as ofertas que vão aparecer, né? A segunda frase é que você só tem duas opções, ou você, ao estudar para concurso, ou você aprende ou você passa. No caso, eu passei, mas se eu não tivesse passado, com certeza eu tinha desenvolvido habilidades, competências, disciplinas que eu poderia aproveitar em outros eventos da minha vida. E a terceira frase, deixa eu pegar aqui, é: muita gente quer ir para o céu, mas ninguém quer morrer. Então, decidir participar de concurso é uma espécie de morte para aquilo que lhe desvia dessa rota. Né? Então, se você tem projetos paralelos junto ao concurso, pode até dar certo, porque não é questão de quantidade de horas, é a qualidade dos estudos, é como você otimiza as variáveis que influem na hora da prova. Tudo isso vai influenciar no seu sucesso. Mas quem quer concurso tem que estar disposto a morrer. Quem quer ir para o céu tem que estar disposto a morrer. Então, no momento que eu tomei a decisão de participar do concurso, eu sabia que eu ia abrir mão de muita coisa. Mas uma coisa que eu não abri mão foi do meu fim de semana. Afinal, eu tenho família, eu tenho que recuperar as energias para concurso. E em 2014, praticamente, foi um ano bastante tenso, 2014 ainda 2015, em que realmente vivi para concurso e morri para o resto do mundo, menos fim de semana. Então, aquela cervejinha, aquele encontro com os amigos, eu tive, e acredito que impactou nos meus resultados. Então, esteja disposto a morrer para outras coisas. Você abre mão de rede social, que gasta a sua energia, você bota aplicativos em que ficam direcionando a sua atenção para aquilo que é o objetivo.
Então, quando eu comecei a estudar para concurso, eu comecei a observar qual era o mindset daquelas pessoas que vinham passando concurso. Quando eu via lá, primeiro lugar, a primeira coisa que eu colocava era nas redes sociais. E a coisa mais difícil era encontrar essas pessoas na rede social. Então, esse é um critério que eu carreguei para mim. Eu fiz, olha, se ele não está na rede social, ele não está gastando energia, ele está estudando. Né? Então, isso foi bastante significativo também para mim. Né? Então, você pode ter, você resolver questões, você direcionar o seu foco, você comprar material bom e você viver uma cultura de concurso, eu acho que esses são os segredos para aprovação ou para qualquer coisa que você queira empreender na vida. Disciplina, foco, eu acho que são os critérios que vão dar resultado. Vamos para essa quarta pergunta, quais as perspectivas que eu tenho a partir de agora? Eu espero assumir lá na Universidade Federal, eu acho que não tenho mestrado, então só pós-graduação, creio que lá essa parte de plano de cargos ela seja bastante favorável à execução desses projetos que eu tenho. E vou assumir, vou continuar fazendo concurso, vou continuar fazendo parte de grupos para criar o clima. Eu acho que quem faz parte de concurso, você sente falta quando você não está fazendo concurso. Então, concurso de prefeitura, concurso estadual, eu vou estar sempre fazendo, porque eu acho que essa habilidade você acaba perdendo se você não executa ou não produz com uma certa frequência. Então, a expectativa que eu tenho é justamente essa. Vai ter concurso, se eu não me engano, da Polícia Federal. Ainda vou cogitar essa possibilidade. Tem concurso para Brasília. Não quero sair de jeito nenhum de Alagoas. Aqui, para você que não conhece, para você que é de outro estado, é uma cidade com um custo de vida interessante. É uma cidade linda, talvez dos lugares que eu visitei, é o lugar mais bonito do Brasil. Então, assim, eu não tenho pretensão de sair daqui. A não ser que haja essa possibilidade de fazer um concurso em outro estado e com o tempo pedir remoção para cá. Eu ainda vou procurar saber quais concursos têm essa possibilidade. Por um certo tempo eu pensei em sair da nossa profissão, estudar para outros tipos de concurso, porque muitos concursos, eu como sou psicólogo organizacional, muitas matérias, muitas disciplinas são cobradas também para analista de gestão de outros órgãos. E pode ser que eu até enviese para esse lado, né? mas no curto prazo eu só espero que o Brasil se resolva em relação às questões de privatização, de extinção. No meu caso, a minha empresa que eu trabalho está passível de ser privatizada, então no curto prazo eu pretendo assumir a UFAL e espero ser feliz lá, espero ter o suporte organizacional, espero umas coisas que eu já pesquisei, elas têm todos os processos bastante mapeados. Então, acredito que isso vai facilitar a minha integração dentro desse órgão. Então, o conselho final que eu dou para vocês é esse. Bote toda a sua energia, toda a sua intensidade. A gente tem grupo de concurso, tem material de graça, tem os cursos do Alisson. O Alisson está sempre disponível no WhatsApp, até para perguntas que você queira fazer. Se não tem o Alisson, tem o Batman lá lhe auxiliando. Então, assim, é decidir, ter uma certa fé. Fé na sua capacidade de que você pode passar e fé também de que Deus vai lhe colocar em lugares que você nunca imaginou. Eu, ao longo da minha história de concurso, eu fiz concursos para outros estados. Quando eu pegava a prova, eu achava que toda a minha preparação da minha vida foi para aquela prova. Inclusive, eu até lembrava o número da página daquela questão e, no final, eu não tinha nem a redação corrigida. Então, assim, eu acredito que Deus lhe coloca em lugares que você menos imagina. Mas faça a sua parte, que o resto, o destino se encarrega de trazer a sua aprovação, né? É igual aqueles clichês que a gente escuta, que está todo mundo numa fila, uma hora essa fila anda e uma hora vai ser a sua vez. Foi no meu caso, eu sou aquele estudo de caso que tinha tudo para dar errado, vi as minhas possibilidades e executei aquilo que é para ser executado na hora de você passar num concurso, e esse método, eu acredito que ele não muda. Então, utilize disso para você também se inspirar e ter os seus resultados, que com certeza eles vão vir. Agradeço e estou à disposição para qualquer dúvida. Obrigado.